Vou mostrar para vocês agora a árvore dos caçadores de lenda em 3, 2, 1. Essa é a árvore dos caçadores de lenda real, tropa. Salve, rapaziada, sou o Lucas Moraes, começando para vocês mais um vídeo aqui no canal, tropa. É isso mesmo, tô boiadeiro, tô fazendeiro. E agora, a partir de agora, a gente vai na fazenda do Renato Garcia, tropa. O cara já tá aqui, acabei de fazer um vídeo, né? Ver a reação dos moleques, como é que eu quis achar, né? De cowboy. Tá, aprovou, mano? 10 por ser. Não, o que foi? 10? Não, de 1 a 10, é 10? É falou? 10, é. E aí, João, o que você achou? 10 também, porque massa, você tá no massa. Estilo boiadeiro e estilo, como fala? Orlando? Tipo, Orlando. É, tipo, americano. Americano, é, isso. Mano, eu tô parecendo um cowboy americano mesmo, viu? Ih, deixa eu ver. Vem cá, vem cá. Rapaz! Ixi! Ô, oh, deu um cavalo, tenta pegar um cavalo ali, velho, falar pra você. Meus parabéns pros peão. Cavalo que ia morder todo mundo, velho. Pelo amor de Deus. Então, né? O nosso conteúdo vai ser só sem cavalo mesmo. Um cavalo morde todo mundo, dá coice e não é pra nós. Então o traje aqui, que tem muitos peão por aí também. Que é só a roupa, viu? Não sabe o que é montar num boi, não. Nem um cavalo, não. O quê? Hã? Eu não sei, tá, ué. Então bora lá, moleque. Cara, ó, é o seguinte. Daqui a gente vai gravar pra vocês a viagem. Né? Vai direto pra árvore do caçador de lenda. Chegando lá. Acho que vai ser nesse vídeo mesmo, mano. Vai ser nesse vídeo mesmo. Vai chegar e vai mostrar a árvore pra vocês. E depois até começa a grande missão de ir pra fazenda do Renato Garcia. Mano, eu não sei se a gente vai conseguir passar. Porque choveu bastante. Mas conforme for, né, vai a pé, mano. Vai na canela. Hoje nós temos o dia inteiro pra gravar. Domingão. Hoje vai ser só gravação, pai. Gravação. Fechou, Eduardo? Fechou, mano. Bora nessa missão? Bora. Tomara que ninguém atire em nós lá, viu? É. Fala pra você, mano. Botinho atirar em nós tá fodido, né? Botinho é boa. Não, o boto de boa, durou quase dois nada. Então, porque tipo assim, mano, ó, coloquei uma thumb lá pra invadir. Mercado, mas não leva mal, não é invadir, tá? Mas vai lá localizar pra vocês e mostrar. Tem muita gente que tá achando que é mentira, que nós estamos metendo louco, ele não mora aqui perto de nós, que a fazenda é longe. Mano. Do lado, pertinho, coisa de 15 minutinhos, 20 minutinhos, nós já tá chegando na fazenda, viu? Ele vai gravar tudo pra vocês. Então, já deixa muito like, inscreve no canal e bora pra mais um vídeo. Bom, galera, uns 10 minutinhos, acabou de sair na cidade, né? Aqui do lado já estamos chegando na fazenda, mas é coisa de 1 ou 2 quilômetros ali para estourar a entrada da fazenda, que é longe é da entrada da fazenda até a fazenda, né, mano? O bagulho lá é cheio de barro, de terra. Eu não sei se a gente vai conseguir entrar porque choveu muito aqui na região. A gente não sabe se vai conseguir entrar, mas já tá chegando, já tá bem pertinho. E nós vamos direto na árvore dos caçadores de lenda. Vou gravar pra vocês e mostrar, né, se não tem alguma, como é que pode dizer, uma semelhança, né, a árvore dos caçadores de lenda, dos meninos do Renato, com a árvore dos caçadores de lenda real, que fica do lado, praticamente do lado da fazenda do Renato Garcia, viu? Não sei se isso foi uma coincidência ou sei lá, uma peça do destino. Mas você vai ver que bagulho interessante, que bagulho legal. Pelo menos pra mim, né? Depois vocês comentam aí o que vocês acham que parece ou não parece. Aí vocês interagem com a gente, fechou? Então, estamos chegando. Daqui a pouquinho a gente volta aí pra mostrar a entrada da fazenda pra vocês. Eu quero ir direto na árvore dos caçadores de lenda. Só que a entrada da fazenda que eles entraram pra fazer os conteúdos deles é antes da árvore. Então pode ser que a gente entre na fazenda ali onde o Léo ali atolou a caminhoneta e tal. E depois, né, vai lá na árvore. Daqui, ó, daqui já dá pra ver a árvore, tropa. Então já estamos chegando, viu? Então fica por aí. Deixa um like, tá? Tamo junto. Aí, tropa, já chegamos aqui na onde o Léo atolou a caminhoneta, né, Edu? É, mano. E aqui, molecada, ó, só não vou ficar explorando muito a entrada da fazenda, lógico, né? Pra também não prejudicar os meninos. Olha aí, ó. Aonde? É, ó, tá dando puxou aqui, né? A marca, ó. Aí, ó. Tá vendo? Rapaz do céu, tá doido aqui. Olha lá, onde que subiram lá. Tal. Mano, igual eu falei no vídeo anterior, tropa, eu não sei se a gente vai conseguir
entrar por aqui. E tem muito barro, tropa. Muito barro mesmo, ó. E nós não tem recurso pra se atolar, tirar o carro, né, mano? Bota aqui, ó. Mano, eu vou tirar por lá depois, ó. Menino do céu. Nossa, velho, já encontramos aqui já uma simpatia ali. Pesada. Nossa, mano. É, olha aí, mas encontrou aqui já, mano. Tá pisando aí, cara. Só não diga. Cai pra lá. Não gosto de chegar perto dessas coisas aí, mano, que é tudo encosto, essas coisas aí. Tem que ver esse charuto. Pô, o charuto tem? E bem do lado onde. É, os vídeos gravados. Vai lá. Vamos embora. Cara, é o seguinte, ó. Aqui. Cara, é pra ter vindo ontem, mano. Infelizmente não vou nem tentar passar por aqui, mano. Que vai dar ruim, vai atolar, não tem recurso pra entrar pra arrastar daqui. Chama, molecada, chegamos aqui no lugar da árvore dos caçadores de lenda, é verdade, cara. É verdade ou mentira? Verdade. Parece ou não parece? Parece. Muita semelhança, né, mano? Parece. Mas não, João. Molecada, eu vou mostrar pra vocês agora a árvore dos caçadores de lenda em 3, 2, 1. Essa é a árvore dos caçadores de lenda real, tropa. Como eu falei pra vocês no vídeo, a árvore dos caçadores de lenda é muito semelhante a essa daqui. O que me... O quê? E o que me chamou a atenção do... O Eduardo. Que o Renato comprou uma fazenda aqui do lado, mano. É muita coincidência demais, velho. Demais, demais mesmo. Mas, mano, eu sempre tive vontade de gravar aqui nessa árvore, né? Mano, é muita coincidência. Vou passar pro lado de lá pra pegar um ângulo melhor pra vocês. Mano, eu sempre passo por aqui, por essa árvore, eu vou pra Londrina. E eu sempre tive vontade de gravar, tropa. Só que não tava preguiça de parar aqui pra gravar pra vocês. A gente mora aqui, ó, pra frente. Fica bem pertinho. A gente mora aqui. A árvore deve ser o quê? Deve ter quantos anos uma árvore dessa? Ah, faz tempo. Hã? Ah, tem uns 70 anos árvore dessa, por aí, né? Uhum. Mano, ó, essa é a árvore, pra mim, né, mano? Dos caçadores de lenda. Igual eu falei que chama atenção, é que os meninos comprou a fazenda bem depois dessa cana aqui, mano. Aí, ó. Muita coincidência, né, não? Você tá louco. Eu vou finalizar esse vídeo aqui e vou começar outro vídeo, tá? A gente vai deslocar agora pra fazenda. A gente vai tentar entrar em algum, achar alguma entrada, mano, porque tá muito foda aqui. A única entrada que nós achou, nós sabia, né, que era a entrada da fazenda, tá cheio de barro e nós não consegue acesso a ela. Nós vai atolar, pai. Aí, tá bem, ó. Então vamos fazer o seguinte, vamos tentar achar a segunda entrada, né, mano? É que dá acesso à fazenda. Se tiver de boa, a gente vai conseguir entrar. Se não, vem que a gente deixa o carro em algum lugar lá. Vamos na canela, mano. Tá comigo? Eu tô, mano. Tá comigo? Deixa muito like, se inscreva no canal se você está gostando do vídeo. Fica no próximo vídeo também. Assiste aí a dois vídeos anteriores também, que foi começando a saga aí de... É saga ou saga? Saga. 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 É. A saga. A saga. A saga aí, procurando a fazenda do Renato, né? A gente já sabe a localização, agora vai tentar fazer o acesso até a fazenda, tropa. Meu amigo, vai ser da hora, vai ser legal. Vamos ver que a gente encontra por lá. Então fica até o próximo vídeo. Tamo junto. Lembrando que essa é a árvore dos caçadores de lenda.